Festa tripla para a torcida brasileira e mais ainda para a família do atletismo. Terezinha Guilhermina, Jerusa Santos e Júlia Carol brilharam nos 100 metros rasos e garantiram primeiro, segundo e terceiro lugar no pódio. Eu estou ao lado aqui da Júlia e da Terezinha, duas campeãs. A Terezinha que conquistou a segunda medalha de ouro aqui em Londres. Terezinha, como é que foi então essa sensação ainda de dividir com as colegas esse pódio? Ah, foi muito especial poder fazer a festa brasileira em todas as instâncias, poder entrar de trenzinho, sem regra, não, com regra, mas uma regra um pouco diferente. Então, dançar, e foi muito especial poder comemorar com as meninas no pódio, nós três juntas. E mais uma vez, o reconhecimento ao atleta guia, né? A gente viu que você tirou a venda no fim da corrida e passou, colocou no seu atleta guia, o Guilherme Santana. Por que você decidiu fazer isso? Então, na noite anterior, o Guilherme tinha se sentido machucado durante a prova, ele caiu, eu caí junto com ele. Eu queria dizer para o mundo e para o público que um time não ganha uma medalha se tiver só a metade na pista. E o atleta guia é parte da nossa equipe e não existe medalha, não existe cego mais rápido do mundo ou campeão paralímpico sem um guia bom. E foi uma forma de dizer que ele enxerga, mas sem ver não dá para correr. Então, ele me empresta os olhos e a gente se acha, faz uma equipe que o mundo possa enxergar o atleta guia como um profissional, como alguém que realmente é fundamental para a vida de um atleta com deficiência visual. É isso aí, que novos resultados de vocês dois continuem aparecendo. E ao meu lado, a Júlia Carol, que é a mais jovem dessa turma das três medalhistas de ontem, ela que está com 20 anos. Bom, Júlia, como é que foi para você conquistar na sua primeira Paralimpíada já um bronze? Uma felicidade muito grande de ter chegado primeiro em uma Paralimpíada e vim em busca de uma medalha. Fiquei muito feliz por ter conseguido uma medalha de bronze logo na primeira Paralimpíada. Então, uma felicidade muito, muito grande mesmo. E para quem você dedica essa medalha? Você que veio lá do estado do Pará. Assim, não tem uma pessoa fixa, assim. Eu dedico a todos, né? A Deus, principalmente, que se não fosse por ajuda de Deus e ajuda de todo mundo, eu não teria aqui hoje em dia. Então, a medalha não tem uma pessoa específica, sim, dedico a todos mesmo que me apoiaram e pôde me trazer até aqui. E pretende continuar treinando para o Rio em 2016? Com certeza. A gente vai trabalhar para chegar em Rio 2016, se Deus quiser, com muito mais medalhas. Então, parabéns para vocês duas. De Londres, Ana Gabriela Salles.